Olá pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é a Mary Blocks e hoje estamos aqui para trollar pessoas no 99 Noites na Floresta. As seguintes coisas que eu vou fazer vão ser: roubar a primeira criança e não devolver. Segundo, toda vez que eu vou sempre tentar atrair lobos pra cima das pessoas e tudo mais. Em terceiro lugar e último, sempre que as pessoas morrerem, eu vou sempre tentar ir atrás delas e jogar elas pra fora do mapa no local da primeira criança. Então, bora pro vídeo, vai! Gente, começando aqui o vídeo. Então, vamos nessa. Estou aqui com mais 4 pessoas desconhecidas. Um salve pra essas pessoas. Aqui são essas 4 pessoas. Então, eu vou começar aqui ajudando elas, né? Pra elas não desconfiarem que eu, na verdade, sou má. Eu esqueci de falar uma coisa, gente. Eu vou começar... O menino... eu acho que esse menino é iniciante. Eu iniciando o jogo... Tá perto, E, gente, esqueci de falar uma coisa. Eu vou tentar pegar sucata e sempre vou tentar prender as pessoas. Leva até fogueira, meu Deus. Meu Deus, já tô conseguindo o quê? As coisas inúteis, eu ia gritar. Na hora que eles evoluírem o mapa, eu já vou tentar ir atrás da primeira criança. Não, a menina também vai ver. Não. Pensei que ela ia ver onde tá a criança. Passa pra cá. Vanessa, Maria. Você consegue. Ninguém tá desconfiando, gente. Vou salvar a primeira criança. Ai, ainda não desbloqueou o mapa. Meu Deus. Meu Deus, minha filha, pega esse carvão aqui. Gente, quando eu desbloquear o mapa pra poder fazer um negócio, eu volto com vocês. Calma. Gente, o mapa evoluiu, então agora eu vou ir atrás da criança o mais rápido possível. Por causa aqui, né? Questões. A criança tá aqui. Não, menina. Tá acabando as munições da minha arma. Preocupação. Com bastante vida, acho que dá pra dar umas macetas. Pega a chave. Eu não vou abrir a porta pra você, menina. Eu não vou abrir a porta. Eu tô com uma coisa importante. Eu não se chama a chave, tá? Eu tô fingindo aqui, gente, que eu não sei onde tá a chave. Fingir que eu vou voltar pra fogueira, fazer uma coisa importante, pegar sucata. Vai embora, minha filha. Ele não tá ali, gente. Eu vou sair 100% de perto. Ai, meu Deus, que som foi esse? Eu ouço o som do bicho, mas sempre esqueço como primeiro. Mari morreu. Gente do céu, eu vou jogar ela pra fora do mapa. Deixa eu colocar a primeira criança aqui. Abre automático. Esqueço que abre automático. A menina tá abrindo baú. Também vou abrir. Eu joguei a pessoa pra fora do mapa, gente.
Vamos nessa, né, pessoal? Vamos nessa. Não existe uma criança, tá, gente? Não existe. No caso, gente, eu vou esconder ela numa prisão. Sim, eu vou dar um jeito de fazer uma prisão pra criança. Não temos sucata. Gente, vocês não procuraram sucata, né? O pessoal não procurou sucata, gente. A coisa mais importante do jogo é madeira e sucata. Tão louco? Tem bastante comida. Eu só tô me aproveitando, gente. Eu já tô tentando achar sucata. Tô tentando achar sucata pra fazer uma prisão pra criança. Sucata. Mais sucata das boas. Só com isso aqui que eu já peguei, dá pra fazer um negócio da prisão. Agora falta o outro. Dá pra fazer a prisão. Vamos nessa, pessoal. Vamos nessa. Espero que eles caiam na pegadinha, gente. Vamos nessa. Não tem ninguém aqui. Perfeito. Eu posso tirar o último item por causa que é criança. Aí depois faz 2 mais minutos de chuva. Não, eu queria saber. Coloca na sacola. Coloquei. Gente do céu. A criança quase fugia. Não. Consegui. Gente do céu. Deus preto. Gente, eu acho que não vai dar. Vou ter que fazer alguma outra coisa. Gente, ó. Querem esses armazenamentos de madeira que eu tomo, gente? Vou ter que achar um outro jeito. Vou criar como se fosse uma prisão. Acho uma ideia. Vou fazer um monte de armadilha de urso, colocando na frente de onde vai ser a prisão da criança. Quem passar por lá vai ser morto. Não, menina. Não vai gastar com coisa inútil. Como se o que eu fosse gastar fosse inútil. Tem 2 armadilhas de urso. Vou pôr a criança no local. Ah, não posso pôr aqui. Então vamos achar outro lugar. Mesmo que esteja de noite. Tem uma lanterna, pelo menos. Vou levar isso aqui também. Aumentou em tamanho, então talvez possa achar algum local que eu possa pôr negócio. Uma fazendinha. Seria uma boa aí pôr dentro de uma caixa. Aqui da fazendinha. Não, acho melhor não. Que barulho é esse, gente? Vocês ouviram? A gente não acha lugar. Cadê minha lanterna? Tá aqui. Eu não sei onde tá a lanterna, mas... Vou voltar pra base. Depois que eu tô com fome, lá tem comida de... Tem muita comida. Não tô ajudando eles em nada.
Aqui tava cheio de comida, só tem um bife, gente, que eu tinha que comer. Gente, eu vou explorar pra cá, porque provavelmente tem uma pessoa também falando pra esse lado. Ufa, desistiu. A casa da árvore. Boa, eu deixo ela presa lá dentro. E aí na entrada vai ter um monte de espinho. Gente, só agora que eu me lembrei que eu já joguei uma pessoa do mapa. Um rifle. Gente, eu tava pensando em já pôr a criança no local. Meu Deus. Ah, perfeito, gente, ó. Vou atrair esses dois outros alfas lá pra perto da fogueira. Aí eu ando em vez de correr. Aí quando eu precisar, eu corro. Aí depois eu volto a andar. Aí eu corro. Aí eu ando. Até eles aparecerem na minha visão. Aí eu corro. Aí eu paro. Deixa eu correr. Aí eu corro. Aí eu paro. Aí eu corro. Aí eu paro. Tcharam! Tem dois lobos safas agora na saída da fogueira. Tô com fome. Coelhinho, coelhinho. Coelhinho, volta aqui. Come uma cenoura. Cenoura serve. Morre, coelhinho. Minha carne é crua. E aqui tinha carne. Dois eram carro. Não faz nada, menino, pelo amor de Deus. Não, o que você vai fazer? Vai gastar coisa à toa, gente. Olha, esgotou as armadilhas de urso. Fiz todas que dava pra fazer. Agora tá na hora de pôr o plano em ação. Tá, eu sei. Se precisar, eu passo a noite na casa da árvore. Eu sei que eu tô com fome. Eu sei, gente, que ali eu pus a armadilha de um jeito meio burro, por causa que tem como pular, mas vocês vão entender depois. Aí eu vou voltar pra fogueira, ainda com a criança. Eu vou fazer mais coisa pra poder... E não, gente, essas mais coisas não são mais armadilhas por causa que já acabou. Ainda tô com um saco velho. Ai, meu Deus, tô morrendo. Comeram todas as carnes. Não, eu vou morrer, vamos descobrir a minha farsa. Não posso morrer. Não podem descobrir a minha farsa. Ninguém pode descobrir a minha farsa. Como a carne crua. Ai, eu atirei sem querer. Pelo menos matei o coelho. Ai, eu tirei. Pouca munição não é pra gastar. Tá cheio de madeira. Tem alguma coisa que eu posso ficar fora do mapa que não seja aquilo?
armadilha de coelho não tem que ser necessariamente colocada dentro do mapa, né?